pais também caem na folia. Aqui comigo a mãe do Iago, Cassiane, que vai falar pra gente o que ela tá achando desse carnaval. Cassiane, o que você tá achando desse carnaval? Você acha que é válido você se fantasiar junto com seu filho e seu marido pra curtir o carnaval? Pra alegria do meu filho é válido qualquer coisa. Eu faço todo ano, eu e meu esposo, a gente fantasia de alguma coisa e traz o nosso filho, porque é muito válido ver a felicidade da criança, né? E eu dou esse carinho sempre pra ele, essa diversão. Eu acho muito maravilhoso. Deixa um recado aí também pros pais, né, que estão querendo trazer seus filhos na rua. Qual a mensagem que você quer passar pra esse carnaval? Pais, vale a pena trazer os filhos e ver a alegria no rostinho deles, que isso vai ficar marcado pra sempre. Tenho certeza disso. Tá aí então a TV Câmara no Carnaval 2015. Se chama, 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 se